Ariana, setembro pedirá autocontrole. Olha, eu não quero ser a mensageira de más notícias, mas esse mês pode sim ser complicado. Evite exageros. Muitas das tretas que podem acontecer serão por motivos bobos, viu? Então, tenha autocontrole e se preserve. A sua comunicação também será afetada. Então, falando em evitar exageros, se liga nesses três conselhos. 1. Não repasse informações sem ter certeza. 2. Não acredite em tudo que falam. E 3. Fuja de polêmicas. Quem avisa, amigo é. Taurina, em setembro, evite dor de cabeça e também exagero. Questões financeiras e materiais podem sim trazer uma dorzinha de cabeça chata para você. Então, para evitar esse risco, é só você evitar exageros. Falando em evitar exageros, não confunda altruísmo com se doar até demais. Não seja besta e não deixe que te explorem, tá bom? Um ponto para ficar de olho é na sua energia e na sua vitalidade, porque há uma tendência, uma probabilidade que você se sinta um pouco mais cansada do que o normal. Inclusive, não exagere nas atividades físicas, porém, é um ótimo momento para as atividades intelectuais, ou seja, para os estudos. Geminiana, setembro será um mês significativo. Provavelmente vem aí uma onda de energia, inclusive para se jogar em atividades físicas e mexer o corpo. Também será uma ótima fase para enfrentar os obstáculos e aqueles complexos que ficavam te emperrando, sabe? Isso porque você vai estar com muita força e determinação nesse mês. Como nem tudo são flores, com tanta força você também pode ficar um pouco impaciente. Isso pode gerar algumas brigas. Para não machucar as pessoas ao seu redor, o ideal é que você pare e respire um pouco. Canceriana, será que você terá paz em setembro? Há grandes chances desse período ser um período super tranquilo e relax. Então aproveite essa fase para você fazer o quê? Recarregar as suas energias. Isso mesmo. Há uma possibilidade de conversas mais sérias com a sua família. E apesar de você às vezes ficar de saco cheio, inclusive de ouvir reclamações, essas conversas são essenciais para que ambos compartilhem o que vocês estão sentindo, né? Compartilhem ali as suas expectativas para o lar e etc. Essa fase também vai ser ótima para você fugir da rotina. Então pega a sua família mesmo ou seus amigos e se jogue em novas experiências. Leonina, será setembro um mês de resoluções? Pois é, esse vai ser um mês para tomar decisões e resolver coisas. Só que, ó, isso também vai te tirar da sua zona de conforto, porque pode trazer alguns conflitos aí, tá bom? Esse é o momento de você reavaliar algumas expectativas, objetivos, até mesmo aqueles que pareciam estar super certos já. O conselho da vez é para que você não se apegue demais na opinião dos outros, porque essa opinião alheia sem um filtro pode te deixar insegura, tá? E apesar de setembro ser um ótimo mês para as amizades, também será um mês para que você pare e observe um pouco sobre as suas amigas. Será que elas são mesmo fiéis? Será que você não tem uma pessoa do seu lado que a leve trás? Então, ó, fique de olho nisso para você fugir de intrigas e fofocas. Virginiana, setembro é o seu mês. Será? Esse é um mês bem especial para as virginianas porque a maioria faz aniversário em setembro. Inclusive, se você é aniversariante, fique de olho em desafios específicos que podem surgir no seu novo ano. A partir do dia 5, as questões do coração ganham destaque e os seus relacionamentos podem ter alguns altos e baixos. Tomar atitudes sem pensar pode gerar arrependimentos. Então, se você não se sentir preparada para tomar algumas decisões, não tem problema algum em deixar mais para frente. Talvez você tenha alguns momentos em que você pare e se questione: será que eu estou no caminho certo? Caso a resposta pareça ser não, fuja e mude de rota. Libriana, setembro mostra que algumas coisas realmente não são tão certas assim. Esse será um mês para que você reveja algumas coisas, inclusive aquelas que você tinha certeza que estava tudo certo já. E pode ficar tranquila, isso de longe não é algo ruim. Na verdade, uma oportunidade para que você abra um leque para outras possibilidades. Um ponto para você ficar de olho é na sua impulsividade. Então, dê uma segurada nos seus impulsos, tanto para que você não seja dramática além da conta, tanto para que você não tome decisões equivocadas. Escorpiana, setembro será desafiador. Esse mês trará alguns conflitos, principalmente na área de amizades. E ó, será por motivos banais que irão gerar grandes proporções. Talvez você não esteja nem envolvida diretamente nos conflitos. Só que sabe aquela velha situação em que tem duas amigas brigando e você fica ali no meio?
Pois é, se prepare porque você vai gastar energia nisso. Esse também será um momento para você repensar na vida. Inclusive, cata essa dica aqui. Que tal você começar a aprender a dizer não? Você também poderá se sentir um pouco mais sensível e as suas emoções poderão ficar à flor da pele. Sagitariana, setembro chega dando um alerta vermelho. Esse será um período de pouca energia e com uma possível sensação de esgotamento. Então, já comece exercitando o ato de dizer não e de priorizar o seu bem-estar. Esse momento pede que você caminhe sem pressa e sem excessos. Isso vai ser muito bom, inclusive, para você alinhar as suas expectativas sobre algumas coisas. Talvez você acabe se irritando com mais facilidade, então é completamente comum que você sinta a necessidade de se isolar um pouco, de ficar um pouquinho mais na sua, para você evitar tretas. E ó, outra coisa boa também vai ser que você evite alguns rolês. Capricorniana, setembro pede foco na rotina. Mercúrio retrógrado já chega avisando que não é um bom momento para você iniciar novos processos. Por outro lado, vai ser um ótimo momento para você dar uma olhada nos processos que já estão em andamento. Então, sabe aqueles projetos que você tinha deixado um pouco de lado? Ou os projetos que você está trabalhando? Foque neles e trabalhe ali no que você já tem. O mês realmente não é bom para coisas novas, né? Tentar arriscar algumas coisas. Por exemplo, não é nem bom você planejar viagens ou passeios muito diferentes. A boa do mês realmente vai ser o quê? Focar nos estudos. Só que também tome cuidado para você não focar demais, sobrecarregar com um monte de coisa e exagerar. Aquariana, setembro desafiará as suas ideias. Está na hora de você encarar as dúvidas como algo positivo. Então não fique com medo de se questionar demais. Isso, na verdade, vai abrir um leque de possibilidades na sua mente. Esse será um mês muito interessante para novos aprendizados. E isso vai desde você estudar algo novo até você realizar um passeio diferente, realizar uma viagem, experimentar alguma coisa nova e coisas assim. Neste mês é essencial que você aprenda a dizer não e que você imponha limites. E ó, de amiga para amiga, não gaste sua energia com problemas alheios. Pisciana, setembro trará paixões irracionais. Sim, esse mês chega movimentando a sua área amorosa, mas com paixões pouco racionais. Então, na hora de flertar, não crie expectativas muito irreais. Há também previsão de tretas, inclusive na família. Isso porque você tende a estar um pouco mais irritada e sem paciência. Então, tenha empatia para lidar com esses conflitos. Do meio para o final do mês também pode surgir algumas reflexões, você se questione de algumas coisas. Nesse momento é importante que você se lembre que é completamente normal mudar de opinião. Não se coloque muito peso.